Pá, estão aqui alguns amigos que de uma maneira ou de outra têm ajudado o clube, pá, nas obras no início da época, pá, agora no apoio ao clube. E eu espero que este fenómeno, pá, que este entusiasmo que está aqui a nascer neste clube novamente, o clube está a ressuscitar. E, pá, portanto, espero que isto, cada um de nós faça mais um bocadinho no sentido de conseguirmos os objetivos que o Merlinense pretende. E, pá, eu acho que este ano vamos fazer a história. Ali o meu primo ofereceu-me aqui um coibo, um puro habano, e, pá, que eu vou fumar no dia que fomos campeões. Era para fumar hoje, lá, vou guardá-lo para o dia, que vamos ser campeões. Portanto, e, pá, espero que todos nós, cada um no seu papel, que nos continuemos a empenhar, e, pá, em prol do clube. E, pá, o Merlinense é um clube já com uma história grande, que nos últimos tempos tem passado um bocadinho ao lado, epá, mas esta direção e esta gente que está aqui reunida vai pôr novamente o Merlinense no mapa. Epá, eu acho que este ano vai ser um ano fantástico, acho que este ano os objetivos que nós vamos, que nós preconizamos em termos desportivos, vamos consegui-los todos. Epá, os trenas, é o jubilismo nacional que é a única que falta, e os outros, epá, vamos ter que os manter. Portanto, eu agradeço-vos o vosso empenho, cada um no seu papel, ao longo, portanto, desta meia dúzia de meses. Faltam 5 meses para terminar a época desportiva. Eu não tenho dúvidas que nós vamos conseguir este objetivo. Obrigado a todos.